Pessoal, boa tarde. Olha onde a tia Anastácia está hoje aqui, ó. Mostrar um pouquinho para vocês. Estou aqui, gente, no Anfitalon. Hoje é dia 26 aí de setembro. Hoje foi dia de eu vir pegar, fazer a avaliação para pregar o colírio, tá bom? Estou aqui, ó. Já pegamos o colírio. Estamos esperando o carro da saúde vir buscar nós, tá? Beleza? E agora eu vou virar a câmera e mostrar um pouquinho para vocês aqui. A gente tá perto de um cemitério e para lá é o centrão. Dá para ver bastante prédio aqui, tá? Então vou mostrar para vocês, tá? Já pegamos o colírio, eu e minha colega ali, ó, que tá ali no telefone, ó, ela ali. E nós estamos aqui, em frente ao Fitalão, tá? Na rua João Cândido, professor João Cândido, 1025, Londrina, Paraná. Muitos aí conhecem Londrina, Paraná, hein? Só um pouquinho, hein? Pessoal, pra lá, ó, acho que é o centrão, ó, pra cá, ó, tirar a gaia ali, ó. Essa pintura aqui, gente, é o muro aqui do cemitério aqui, ó, ele faz umas pinturas, olha que graça que fica. Pessoal que pinta aí, gente, é profissional, ele faz vários desenhos, ó, que coisa linda, né, Brasil? Deixa eu vir aqui pra mostrar pra vocês lá, ó, ó. Selva de pedra, aqui tá um quenturão, gente, tá um sol pra cada cabeça aqui. Deus me livre de cidade grande nesse calor, hein? Ali tem vários pés de coqueiro, ó. Pra lá, ó. E aqui, ó, é a unidade, ó. Unidade João Cândido e Fitalon que nós fica, ó. Quer ver, ó? Olha lá, ó. O Fitalon. A gente já pegou o colírio, ó. Olha lá em cima. E pra lá é a selva de pedra, gente. Pessoal, tô sentado aqui agora, aguardando o motorista vir pegar nós, tá? Ó. Gente, ó aqueles prédios lá, eles têm formatos de desenhos, ó. Ó. Ei, pessoal, aqui tão frucos de carro, gente. Vocês nem imaginam. Esse muro pintado aí, ó, pertence ao cemitério daqui, pertinho aqui, tá? Isso aí, meu povo, eu tô aqui sentadinha, almoçamos num restaurante maravilhoso. Eu ia gravar pra vocês, mas não deu, tá? Tá muito barulho aqui. Eu e minha amiga tá aqui, ó. Eu venho sempre com ela, dona Dominga, aqui, ó. Ei, nós é amigas guerreiras, hein? Sempre estamos aqui de 3 em 3 meses, tá? Graças a Deus. É isso aí, meu povo. Bora lá, na hora que tiver no ônibus eu falo com vocês. Pessoal, acabei de chegar em casa. Olha como é que eu tô, gente. Deixa eu ficar assim na claridade pra vocês verem. Eu tô até brilhando de tanto suada que eu tô. Vou tomar um banho. Cheguemos 7 horas de Londrina, gente. Saímos de casa, levantamos 3 horas. Saímos 10 para as 4 da madrugada pra chegar agora 7 horas, gente. Mais de 14 horas aí, acho que 12, sentado um pouco, de pé, a maioria das vezes de pé. Meu tornozelo chegou super inchado, pessoal. Agora eu vou tomar um banho. Vou mostrar aqui pra vocês também. Trouxe os colírios, né, gente? Que de 3 em 3 meses aí, pra quem tá chegando agora, eu faço tratamento de glaucoma. Glaucoma é pressão arterial no olho. Se vocês dão uma pesquisadinha aí, vocês vão entender melhor o que, que é glaucoma no olho aí, tá bom? Pra mim não ficar falando aqui, pra não esticar muito, assim, né, o assunto, né? Porque uma também que eu tô tão cansada, pessoal, que eu cheguei tão cansada e com fome também, né, gente? Vou preparar a janta, meu filho vai pra igreja agora, tá? Vou mostrar aqui pra vocês o que eu trouxe, tá? O colírio. A hora, Brasil, 7h10, ó, cheguei 7... Deixa eu bater aqui, porque senão, olha lá, ó, 7h10 eu cheguei, tá, pessoal? E aqui está os colírios, gente, eu vou lá de 3 em 3 meses pra pegar esse colírio aqui, ó, bromonidina, tá bom? Olha aí, ele tem até um olhinho aqui, ó, tá? É 3 caixas que eu pego que dá pra 3 meses. Agora a gente vai retornar lá, gente, no Fitalon, só dia 27/12, tá, gente? Aí é outra vida, né? Fazer outra jornada dessa, tá? Eu não gravo toda vez que eu vou pra vocês, gente, porque não, pra não ficar enjoativo. Ainda assim mesmo gravei um pouquinho lá hoje, porque mudou o local que nós pegamos o colírio, né? O lugar que a gente pega mudou, então eu mostrei um pouquinho lá pra vocês. Vai ser um vídeo bem curtinho aí, tá bom? E é isso, ó. E agora, ó, já são 7h11 e eu vou aqui preparar a janta, né, com meus filhos vão pra igreja. E é isso aí. E olha os pés, gente, como é que chega inchado o tornozelo, ó.
Olha os tornozelos, como é que chega tudo inchado, ó. De ficar, né, gente? A minha cachorrinha chegou aqui agora, ó. Minha sem vergonha chegou aqui, ó. Sentiu falta da mãe, gente. Olha que coisa linda aí, minha Pinscher, ó. E é isso aí, pessoal. Agora bora lá, né, fazer a janta. Isso, gente. Gravei um pouquinho lá pra vocês. Foi um vídeo bem rapidinho, tá? Que eu sempre, às vezes, quando eu vou pra lá, eu gravo. Agora só em dezembro que a gente vai retornar, eu e outra amiga daqui que pega esse colírio. E é assim, né? E agradecer a Deus, gente. Por mais que é longe, dá aí uns 115, 120 quilômetros daqui da onde eu moro lá. Por mais que é longe, é cansativo, mas ainda que Deus abençoou que a gente pega esse colírio de graça, gente. Porque esse colírio, ele custa mais de R$ 100 na farmácia. Ixi, bem mais, tá? Então a gente, o governo, o SUS lá fornece de graça e a gente faz esse esforço de estar tá indo lá fazer os exames, acompanhando, que a gente faz tratamento lá, tá? Já tem 9 anos que eu faço tratamento do glaucoma no olho. Graças a Deus a pressão do meu olho estava ótima hoje. O olho direito estava 12 e o olho esquerdo estava 14. Então estava muito bom. A oftalmologista falou que a pressão tá ótima, porque até é considerado grave de 19 para cima, mas o meu tava 12,1 o direito e 14 o esquerdo. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Enche de like aí, pessoal. Foi muito cansativo. Deixa seu comentário, tá? E lá, gente, é bem organizado, bem atendido, tá bom? A gente espera um pouquinho porque faz parte, né, pessoal? Faz parte. Quem que não enfrenta fila nesse nosso Brasil? E é isso, agora eu vou dar continuidade aqui nessa terça-feira aí, ó. Terça-feira pauleira aí, né, gente? Dia 26 aí de setembro, mas é isso aí. Mas Deus deu força, nós já fomos, já estamos aqui. Agora é só tomar uma ducha e preparar a janta para quando o meu filho chegar da igreja jantar. E é isso aí, um beijo grande, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo, assim se o nosso Deus permitir.